to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. To your bars, beauty queens without no gloves. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your bars, beauty queens without no gloves. You can do better, I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoe. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha e eu já comecei o dia trabalhando. Ah, de começar, gente, agora é meio-dia, puxa vida, nem vou almoçar. Mas eu preciso postar vídeo pra vocês hoje. Se você tá caindo de paraquedas aqui no meu vídeo, no meu canal, minha fofura, seja muito bem-vinda. Eu chamo as minhas inscritas, minhas seguidoras de fofuras, porque eu tenho muito carinho por elas e elas são as minhas fofuras, tá bom? Quer ser uma fofura também? Se inscreve no canal. Meus amores, minhas vidas, hoje eu tenho algumas coisinhas pra fazer e vou gravar o meu dia pra vocês. Vocês viram que linda que tá a cama? Gente, a única coisa que falta é colocar um... Vocês podem ver ali? Colocar um criado mudo, né? Pois é, tô pensando em comprar um criado mudo. O que vocês acham? Será que compro? Acho que vou comprar, sim. Tô bem animada hoje, gente. Quero que você se anime também, viu, fofura? Então agora, gente, eu tô editando vídeo e daqui a pouco eu vou seguir a minha rotina. A gente tomou café e daí fui estender roupa. Nem mostrei pra vocês. Calma, calma que eu já mostro. E agora eu sentei aqui pra editar vídeo. Então, bora seguir a rotina, né, fofuras? Vamos que vamos. Come on now, come on, won't you come with me? Time to let it go and be free. Won't you come and breathe the open skies? Come now, come listen to the melody. Slow it down, put yourself at ease. Time to live it life. Get away from the do's and don'ts. Get away, don't let it close. Look around. Gente, olha só que delícia, as camisetas, as roupitas no varal, secando com os ventinhos, solzinho. Meus amores, acabei tirando de lá o enfeite, não sei onde coloco, a maioria das fofuras falaram que não fica legal ali, porque daí abre a porta e esconde, né? E daí falaram pra mim colocar aqui em cima do fogão, mas não tenho tanta certeza ainda, porque eu tenho dó, daí ele vai encher de gordura. Me deu um socorro aí, fofuras. Onde eu coloco na cozinha aquele enfeite? Esse enfeite aqui, ó. Onde eu coloco? Meus amores, eu tô trabalhando agora, sabe? Tô atendendo alguns alunos. Então, vou fazer daqui a pouco uma reunião via Meet. Então, daqui a pouquinho eu retorno. Hoje o dia tá bem corrido, gente. Meus amores, fiz um intervalinho aqui, já peguei a câmera, porque eu quero muito conversar com vocês. No vídeo passado eu não abri tanto espaço, assim, pra diálogo. E sei que vocês sentem falta. Vocês são uns amor. Dei uma parada aqui, sabe? Os alunos até não tão... Não tão no... No coisa? Na reunião. Então, já saíram, né? Depois eu vou fazer mais uma,
Mas por enquanto ali só foi essa. Semana passada eu tava sentindo bastante crise de enxaqueca. Essa semana, desde segunda-feira, eu estou bem. Até agora não tive nenhuma crise. E então, meus amores, vocês sugeriram para mim para que eu procurasse um oftalmologista, né? E eu falei também, né, que uma fofura tinha falado para mim para eu procurar um oftalmologista. Só que foi um episódio assim esporádico lá, assim, que aconteceu comigo. Não, nunca tinha sentido isso. E eu tô bem atenta. Eu não fui ao médico ainda, gente, não procurei porque os sintomas passaram totalmente. Mas ultimamente eu tenho sentido muito estresse. Eu tenho me sentido muito irritada, muito sobrecarregada, muita pressão, muito trabalho, gente. Então, eu acredito que a origem dessas dores de cabeça seja isso. E eu fiquei um pouco chateada, né, com aqueles comentários ofensivos que vieram no meu canal. Acho que aquilo acabou meio que mexendo comigo, sem eu querer, sem eu dar muita importância, mas acabou, né, mexendo um pouco comigo. Mas eu lendo os comentários de vocês e o quanto vocês gostam dos meus vídeos, o quanto vocês estão ali presentes, gente, dá vontade de chorar, é sério. Eu me controlo aqui agora, mas é tanto carinho, tanto carinho, tanto carinho que vocês me dão, que vocês são o meu tudo. O meu tudo, gente. Eu não sei como eu vivi antes sem vocês, sem o meu público. Deixa eu ler um comentário que eu tinha visto aqui no vídeo. Calma aí, gente, que é da. Calma aí, gente, que tá bem. Eu tô bem abaixo que eu tava lendo os comentários de vocês. Da Cristiane Hoppers. Ela colocou: amo você, fofura, você é inspiradora. Foram poucas palavras ali, mas o amo você, eu senti que foi verdadeiro, sabe? E saber que tem alguém aqui do outro lado da telinha que gosta de me acompanhar, pra mim é daí que eu tiro força, gente. É de vocês que vem a minha força. Geralmente, assim, às vezes eu tô um pouco estressada com a escola, com as coisas da escola, como agora a gente se estressa um pouco, é normal. Eu paro, venho aqui, leio os comentários de vocês e, sabe? E volta aquela energia, volta a força. Então eu quero que vocês saibam que vocês são tudo. Vocês são muito importante para mim. Quando eu não estiver bem, quando eu estiver com crise, como aconteceu naquele vídeo lá, não vou gravar, tá, meus amores? Então eu espero que vocês entendam, mas eu sei que vocês entendem. E eu quero mesmo que vocês se sintam especiais pra mim. Eu sinto falta de ficar mais próxima de vocês. Eu tô pensando. Todo dia eu penso em fazer uma live. Eu não tenho muitos equipamentos, né, para fazer live. Eu não sei nem como fazer live, mas eu pesquiso aqui, eu aprendo. Porque eu quero ter um momento com vocês, conversar com vocês, dar atenção para vocês. E porque vocês não fazem ideia do quanto vocês me fortalecem, do quanto eu amo vocês. Então, saibam disso, minhas fofuras. Vocês moram no meu coração. Obrigada por tudo. Bom, gente, daqui a pouco a minha mãe e meu pai vêm aqui. Meu esposo não cortou a grama. Meu pai vem cortar a grama pra mim e a minha mãe vem junto passear, né? Porque minha mãe também é professora, tá de quarentena, né? Ela já deu as aulas dela. Aí ela vai vir aqui, acho que lá pelas 5 horas eles chegam. E daí eu mostro um pouco pra vocês. Pedi pro pai passar no correio pegar uma caixinha pra mim, que tem lá na minha caixa postal. Pra quem não conhece, tem uma caixa postal, gente. Caixa postal 41. Ela vai trazer pra mim, a gente vai ver junto. É umas coisinhas que ela encomendou, é coisa pra mãe e coisa pra mim. Daí nós mostramos pra vocês. Então, eu vou continuar aqui, gente, que agora já passou uns minutinhos. Vou lá voltar pro trabalho. Meus amores, terminei as minhas coisas da escola. Aí as roupas agora terminaram de secar, minha mãe ainda não chegou. Então, eu vou aproveitar e vou dobrar. We don't have to hide. I wanna go. Do you wanna follow? There's something in the air. I can't explain it, but it's there. Ain't nobody gonna find us in our secret love affair. I don't wanna have to hide no more. It shouldn't be unfair. I wanna go, and I wanna know. Do you wanna follow? Follow. Come with me. Do you wanna follow?
gente, quem já tá aqui me ajudando a cortar grama. Nós estamos tudo nós lá na lida. Vamos fechar a janela pra não vir bicho. Tá fazendo um chimarrão? Cortamos a grama, né, mãe? Bastante. Agora a mamãe tá fazendo um chimarrão pra nós aqui, pra nós descansar. Eu fiz café pro pai. Depois nós tomamos café também. O pai tá lá tomando café sozinho. Daqui a pouco nós já tomamos. E daí vamos tomar um chimarrão dessa erva aqui hoje. E olha, gente do céu, o que que a mãe fez pra mim aqui. Duvido vocês adivinharem o que que é isso. Não vou contar. Coloca nos comentários aí o que vocês acham que é isso aqui, ó. Não é pepino, é conserva, mas conserva do que será? Eu duvido, duvido, duvido que alguém acerte. Vocês, né, não vão acertar. Acho que não vão acertar. O que vocês acham que ela fez pra mim aqui nesse aqui? Vou mostrar mais uma vez pra vocês verem, ó. É uma conserva. É uma conserva. Gostou dos café, pai? O que você achou desse aqui? Muito bom. Mas esse aqui é meio forte, né? Cerrado mineiro. É. Café, né? Ele não tem, como diz, né? Coisa doce pra mim. Só café. Não tem doce. É só café. Esse aqui é bom. Esse aqui é doce. É. O pai que gosta mais de café, né? Uhum. O pai prefere café ou chimarrão? Eu prefiro café, só que... A mãe é viciada, né? Eu prefiro acabar com tudo. Eu esses dias dei uma limpada bem nela, que tem que limpar, pai, sempre ela, porque daí senão fica... Nossa senhora, parece que tem até uma árvore no chimarrão. Tem enfeite? Vamos pôr? Vamos. Muito bom. Então vamos pegar lá uma enfeitinha. Aqui tem enfeitinha. Ó, tem de sapinho. Sapo. Sapo, né? Tem um aqui de flor, acho que do sapo, né? Eu sozinha não faço chimarrão pra mim, gente. Me dá uma tristeza tomar chimarrão sozinha, né, mãe? Eu só tomo com a mãe e com o pai. Daí o Alex não gosta. Mas eles tomam comigo, ó. Tamo de boa. Agora. O stories eu não coloquei. Ah, no YouTube você não quer que põe. A viu? A mãe tem preconceito com vocês, gente. Só com o Instagram que ela aparece. E ela tem Instagram também. Ó, vou deixar aqui embaixo o arroba da minha mãe. Minha mãe é blogueirinha também, ó. É blogueirinha dos matos, né, mãe? Sim. Ela posta flor, posta chimarrão, posta cozinha, às vezes, pesca, né? Pesca. Pesca. Tempo, né? Tô fazendo uma publi da mãe aí pra vocês. Uhum. Gente, não deu pra mãe trazer a encomenda pra mim do correio, né, mãe? Não. Tava fechado o correio. 4h30 a mãe passou lá e... Fechado, né? Não vou mostrar pra vocês hoje. Eu falei que tinha encomenda pra mostrar. Que era coisa tua, que a mãe encomendou da Amada, né? Os chinelos, né? Os chinelos. E daí, as minhas coisas também que a Amada mandou umas coisas pra mim, só que é coisa de crochê. Eu vou ver se o Alex pega pra mim amanhã. And up in the clouds, but I've always felt that something's missing. That was until I found you right there in the crowd. You came into my life and started a fire. You made me feel like I could touch the sky. Oh, there's nothing missing now that you're my desire. Now all... Gente, meus pais já foram, eu tô exausta. Olha meus pés, como é que tá? Ah, meu Deus do céu. Fofura vai tomar banho. Vocês vão escrever no comentário, com certeza. Eu já vou, gente, que eu tô fazendo janta. Minha mão tá limpinha, não se preocupem, ó. Tô lavando. Ah, eu tô fazendo janta, porque meu esposo daqui a pouco chega. Agora já é bem noitinho. Eu tô exausta. Não vejo a hora de tomar um banho e deitar, gente. Que cansaço. Oi, fofuras da minha vida. Tudo bem com vocês? Deixa eu ver se eu não tô tampando o microfone, porque teve alguns momentos que o áudio ficou mais baixinho. Desculpa, gente. Quando eu tô gravando com o celular, eu fico meio bobata. Eu gosto, prefiro gravar com a câmera. Meus amores, eu não gravei mais pra vocês ontem, porque vocês não têm ideia do quanto eu tava cansada ontem. Eu fiz tanta coisa, trabalhei, cuidei da casa, daí fui lá ajudar, né? O meu pai veio ajudar a cortar a grama, ele cortou a grama, daí eu carpi ali umas partes que tinha mato, a minha mãe também carpiu, me ajudou, e a gente se virou nos 30 aqui. É, nossa, eu fico tão feliz de ter a ajuda deles, eles me ajudam muito com tudo. A minha sogra também ajuda demais, assim, quando eu preciso, quando eu não consigo nem limpar a casa, ela vem aqui e limpa tudo pra mim. Então, nossa, só tenho a agradecer a Deus pela família que ele me deu. E
Nesse vídeo, eu pude mostrar um pouquinho mais a minha família pra vocês e quero que vocês saibam que a minha família é muito importante pra mim e eu agradeço todo santo dia pela família que Deus me deu. E eu digo uma coisa, Fofura, pra você. A família que você está, os pais que você tem, são as pessoas certas pra você. Deus nunca falha, Deus nunca erra. Se você veio nessa família, é porque você precisava. Eu digo pra vocês que quando eu era adolescente eu era um pouco revoltada, assim, eu não fui uma filha, eu acho, tão boa, assim, pros meus pais, mas hoje em dia eu tento tratar eles com maior amor, com maior carinho e honrá-los, porque eles são a minha vida, a minha família é a base de tudo, viu, fofuras? Então, eu quero finalizar esse vídeo falando disso pra vocês, da importância da família. Hoje já é outro dia, gente, já gravei um tanto do dia pra vocês, que vocês vão assistir amanhã. Eu fiz faxina, ó, troquei a colcha da cama ali, lavei roupa, tá um vento gostoso, tomei banho agora, tô com o cabelo molhado. Não sei o que você quer tratar, tá muito calor. Então, agradeço você, minha fofura, por você ter assistido esse vídeo até o final. E falando de família, nós somos uma família de fofuras também, né? Obrigada por tudo, meus amores. Um beijo no coraçãozinho de vocês. Até amanhã. Tchau! Between concrete walls, there's a place for us, where we could go, where we could be alone. Between city lights, we don't have to hide. I wanna go, do you wanna follow?